galera, tô hoje aqui com o Mir. Olha aí o que a gente tem pra hoje, olha. Celtinha aí, ó, top de linha. Vamos dar aquela regulagem, vou passar pra vocês aí, passo a passo que eu vou fazer. Pelo menos os cortes, né? Tem uma galera que quer saber como é que fica os cortes depois, tá bom? Vou filmar aqui pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele usa esses SDS aqui no grave, tá bom? Nessa caixa Euclides, tá bom? Aqui é S405, tweet da Selene. E esses médio grave aqui da Crossound, que é o Dada, né? O Dada que fez? Foi o Neguinho. O Neguinho, né? É o Neguinho da Dada. É Neguinho mesmo, é o Neguinho da... Confundi. Então, olhe bem aí. A fonte da JFA, dos K5 para o grave, né? E esses aqui é para os drives e os tweeters. Tá vendo aí? Começar aqui a dar uma regulada top, começar pelo CD player, mostrar para o seguinte, o que vocês vão ter que fazer primeiramente antes de meter a mão lá no processador, né? Dar um bisu aqui para vocês. Ó, vocês vão aqui, equalização, estão vendo que tá em custom. Aí eu vou ver, tem que ser em flat, mas eu vou ver como é que tá em custom aqui, né? Ó, ele deu ganho no Twitter, na faixa do Twitter mais 3, ó. Deu ganho em tudo, tá vendo? E no grave, só reduziu o grave. Tá vendo aí? Não pode, galera. É bom deixar aqui sempre. Então, galera, você deixa o loadings do aparelho tá sempre zerado, tá bom, galera? Aí quando você quiser escutar baixo, aí você pode estar colocando ele, que dá aquele reforçozinho no grave, sabe? Pra você não ficar mexendo lá nos módulos. Vamos lá. Aí você deixa aqui desligado, isso aqui desligado. Bass Booster desligado. HPF tá certo. O SLA. Ou você tá, que é uma regulagem de volume, entendeu, galera? Ou você deixa em 0, ou você pode aumentar, ou deixar em 0 aqui. Então, galera, vou estar zerando aqui. Como é que funciona aqui esse módulo 2K5 aqui? Ó, tá tudo certo até o momento. Você tem que deixar tudo zerado aqui, ok? Não é aumentar ou baixar não, nem deixar o Bass Boost no menos 10, não, é deixar tudo zerado aqui. Vocês que utilizam esse 2K5 aqui, ok? Vou zerar aqui o level, que eu vou começar a regular. Esse aqui, vou zerar aqui. Tá certo? O som tá assim, de 50 Hz até 160. Esse médiozinho ele sobe bem, entendeu? Mas eu não sei se essa caixa sobe bem. Aí no caso eu deixei ela em 220 por ser um médio pequeno, ok? Eu ia botar 250, mas eu atenuei bem ali até 1000 Hz. Já pegando o gancho do Drive 405 de 1000 até 5500. Deixei aqui o Twitter acompanhando até 16.000. Então tá aí, vou começar a regular os ganhos. Vou mostrar pra vocês. Trouxe o pendrive pra ele, agora vamos testar uns graves aí, né? Pra quem gosta mesmo, viu? Filmando, viu? Então, o som tá reguladozinho. O que eu vou fazer agora? Vou botar umas músicas aí, galera. Dodô Pressão, Pancadeixo tocou. Vou botar uns forró. Vamos ver, né? Eu esqueci de... Dodô CD, gravando tudo. O melhor do som automotivo. Soy el fuego que... Módulos Power Systems. Qualidade. Potência.
nem aí, tô a fim de olhar a ponta da boca, da ponta da boca. Quebra, galera! Nos tempos da mamãe, a bebida era licor. Eu sou do toca-fita, era o brega do vovô. Resolvi essa de escuto o som do paredão. Fica louca de uísque, vou descendo até o chão. Nos tempos da mamãe, a bebida. E no paredão vai dançando, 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 dançando. E as novinhas vão ficando, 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 ficando. E no paredão vai dançando, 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 dançando. E as novinhas vão ficando. Faz o sinalzinho da amizade. Faz o sinalzinho da amizade. A boca tá adoçada, misturou doce com babo, com pirulito na boca. Essa mina é mal criada. Na pista eu sei que ela arrasa, na cama ela é tarada. No motel fumando back, na brisa da catuaba. Vai, vai, vai. Monte CDs. E não para. Senta novinha e não para. Senta novinha e não para. Senta novinha e não para. Ela joga de frente, ela dá uma sarrada, ela joga pra trás, ela dá uma quicada, ela joga pra frente, ela dá uma sarrada, ela joga pra trás, ela dá uma quicada. Então, galera, aqui ó, regulei o som do Aldemir, tá bom? Aí, Aldemir, o que você achou aí do som? Como é que ficou? Tá no agrado. Tá no agrado, né? Tá no agrado. Rapaz, ficou filé, viu? O que acontece? O som dele tava com muito ganho no CD Play, tava com muito ganho nos modos, entendeu? Aí eu deixei o som mais flat possível, mais limpo possível pra tocar. E agora tá aí o resultado aí, ó. Vai ser na casa de praia, hoje vai ter curtição. Os meninos delirando, ela desce até o chão. Exuma as mina loucaça, então vai ter ralação. Então vai ter ralação, só ralação do xerecão. A menina sobe com bundão, xerecão no chão, xerecão